Nossa, Levismovic chegando com mais um vídeo no canal Levis. E dessa vez, no vídeo de hoje, nós estamos aqui no Euro Truck Simulator 2 para mais um vídeo. Mas claro, antes, se você ainda não é inscrito no canal Levis, inscreva-se para estar recebendo os próximos vídeos, ative o sininho, curte, compartilhe e comente. E claro, não se esqueça de estar me seguindo nas redes sociais que estão aparecendo. Então, simbora para mais um vídeo. E pessoal, no vídeo de hoje nós estamos de volta no Euro Truck Simulator 2. Estamos de volta naquele mapa tenebroso, o mapa extremo, né? The Extreme. Porque hoje a gente vai estar continuando aquela nossa viagem. Para quem não sabe, a gente deu início a uma viagem. Eu tô deixando o link aqui na descrição deste vídeo da primeira parte da viagem. E hoje a gente vai estar finalizando. Espero eu que a gente consiga finalizar esta viagem muito tenebrosa que a gente está fazendo nesse mapa. E pessoal, passa na descrição, porque além de eu estar deixando a primeira parte do vídeo, a primeira parte dessa viagem, eu também estou deixando o link para vocês fazerem o download dessa Scania e também do mapa. Mas pessoal, vamos lá. Você sabe que a coisa é tenebrosa nesse mapa, certo? Olha lá, o tanto de fumaça. Vamos estar encarando esse riozão aqui, ó. A gente passou de algum ponto que a gente veio dar nessa garagem. A gente chegou na primeira parte, a gente chegou nessa garagem aqui. Eu não sei nem como eu cheguei nessa garagem, mas vamos estar continuando. E essa primeira parte aqui é tenebrosa do riozão. A gente vai estar pegando esse riozão aqui e vamos tentar achar o local para a gente poder chegar na cidade aí que a gente estava tentando chegar. Olha só, a gente está no meio do nada aqui nessa garagem e a gente precisa chegar nessa caveira aqui, ó. Nessa cidade aqui, ó. Bukti Tengon Karak. Eu não estou entendendo nada. Vocês já viram que só por ter essa caveira aí, ó, uma caveira babana ali, meu amigo, a coisa aqui é tenebrosa. Então vamos continuar? Vamos lá, né? Vamos ligar o motor do bichão aqui. Beleza. E vambora, né? Vambora. Vamos ver onde a gente vai ter que chegar. Onde a gente tem que entrar. Que eu não sei nem onde a gente tem que entrar, cara. Pra poder a gente continuar essa viagem aqui. Eu não sei nem onde a gente tem que entrar, hein? Vambora. Deixa eu ver aqui. Essa é a segunda parte da viagem, pessoal. Assiste a primeira parte porque vocês vão entender como a gente veio parar nessa garagem aqui no meio do nada, hein? Vamos lá. Eu ainda continuo com medo, cara. Eu ainda continuo com medo. Por quê? Porque, cara, olha isso. É só riozão por enquanto aqui. A gente tá passando no meio de um rio, sei lá. No meio de um local totalmente inundado aqui, né, ó. Eu não tô entendendo nada. Vamos uma parte fora aqui pra gente, ó. Ó o fumaceiro que tá pra cá, cara. Fumaça, né? Aquela fumaça de floresta, neblina, aquela neblinazinha que dá, né, cara? É, tá esquisito aqui, hein? Tá muito esquisito isso aqui, hein? Ó, vamos lá, vamos continuar essa viagem. E eu quero saber se a gente vai conseguir chegar naquela
aquele localzinho ali ou não, né? Deixa eu ver. A gente passou de algum ponto aqui, cara, porque a gente viu parar nessa garagem nada a ver aqui. Então provavelmente a gente passou de algum ponto, de alguma entrada aqui, cara. Ó, nossa escaneazona. Não tem como ver nem os pneus aqui. Fora que os pneus estão sujos, aí não limpa de jeito nenhum. Então é uma água que não limpa nem sequer os nossos pneus. Vamos lá, deixa eu ver o que vai dar aqui, hein? Ó, tem uma entrada aqui, hein? Tem uma entrada aqui. Deixa eu ver pro outro lado. Ó, tem outra entrada aqui também, hein? E agora a gente veio dali. Provavelmente a gente veio dali, passou direto e não viu essas entradas aqui, né, cara? Olha aí, cara. E eu acho que eu vou pra essa esquerda aqui, hein? Eu espero que eu vou pra direita. Eu vou pra esquerda, hein? Eu espero que aqui seja o local certo, cara. Porque, caramba, vocês viram aí que a gente se perdeu. Fui parar no meio do nada, hein? Fui parar no meio de uma garagem ali. Ainda bem que a gente achou aquela garagem, porque eu não ia passar. Não ia passar de um episódio pro outro fora desse esquisito aqui. Ó, fora essa esquisita, cara. Você tá doido? Vambora. Ó, vamos ter cuidado aqui, agora já dá pra ver nossa scanner. A scanner limpa, né? Mas os pneus não. Ih, cara, cadê o resto? Nossa. Ó, é como se fosse direto aqui, né, velho? Ih, caramba. Eu não tô entendendo nada, hein? Ó, tem um trecho pra lá. Tem um... ali não tem trecho, mas tem um trecho aqui indo pra frente, ó. Eu vou seguir esse daqui da frente, não vou pra aquele não, vou seguir esse daqui da frente, hein? Nossa! Eu vou continuar direto, cara. Posso ser que direto a gente consiga chegar em algum canto, né? Ó, o trecho ali parou, mas tem duas entradas ali. Ixi, cara, eita, nós, eu tô perdido. Tô perdido de novo, cara. E olha como é apertado aqui. Olha isso, como é apertadinho aqui pra passar. Nossa! Continuar um pouquinho aqui na parte de dentro, porque ficar na parte de fora ali tá difícil, hein? Que isso, cara, não tô entendendo nada. Vambora, né? Vamos continuar direto aqui. Tem uma entrada, qualquer coisa a gente vai ter que ir pra um próximo episódio e voltar naquela pista ali. E ou ir na direita, lá na parte da água ali, ou vir por aqui de novo, só que entrar à direita ali também, né? Mas vamos lá. Continuar aqui. Ó, eu já tô vendo o mapa ali, hein? Ó, eu acho que a gente vai sair naquela rua lá, ó. Eita, caramba. Ó lá, o mapa tá ali. Deixa eu colocar o mapa maior pra vocês verem aqui, ó. Ó, ó. Estamos chegando perto. Eu acho que eu vou continuar por aqui mesmo, hein? Vamos continuar por aqui mesmo. Porque eu tô vendo o mapa ali, hein? É porque tá meio escuro o mapa da própria Scania. Mas será que a gente vai pra ali, cara? A gente tá indo direto, né? Estamos indo diretão. E tá nós, hein? Esse mapinha aqui é embaçado, cara. Ó, pela curvinha que tem aqui na frente, a gente vai chegar lá, hein? Pela curva que tem. Que negócio apertado é esse aqui, cara? Olha isso. Só cabe o caminhãozão aqui mesmo, hein? Eita, nós. Ó, a pedra, ó, a pedra. Nossa, pegou. Ixi, cara. Ah, não. Agora aqui. Outro trecho de água, cara. Que isso, meu amigo. Mas eu acho que eu vou pra direita, porque a pista, vocês podem ver que a pista já tá aqui na direita, né? Então vamos na direita aqui, cara. Vamos pra direita. É, mas eu acho que eu vou pra esquerda, hein, cara. Eu ia pra direita ali, mas eu acho que eu vou pra esquerda aqui. Vamos lá, né? Vamos continuar por aqui mesmo. Tava pensando, pensei bem. Melhor ir pra esquerda aqui, cara. Eu não sei, apesar de a gente... Enfim, né? Vambora. Eu sei que a coisa tá tenebrosa demais pra gente aqui, cara. Tá tenebrosa demais. Tá cheio de pedra, cheio de buraco, cheio de... E, cara, mesmo que a gente termine essa viagem hoje, a gente vai continuar explorando o mapa, hein? Porque eu quero ver quais são os outros desafios que tem pra cá. Olha só, tem uma pista aqui em cima. Eu não sei. A gente tá passando por baixo dessa pista, mas pode ver que a gente tá indo em direção. Se vocês olharem o mapa ali, ó. Estamos indo em direção a alguma outra pista lá na frente, né? Então vamos continuar por aqui, cara. É, tá tenebroso demais aí. Tá muito tenebroso, cara. Vamos lá, né? E pra nós, espera aí. Eu tive que... Não. Nossa, eu não acredito, cara. Não acredito. Ih, caramba. Ih,
Eita, nós. Ó, nossa, deu 1% de dano ali no nosso caminhão. Eu sei que a gente tá chegando em alguma pista aqui, cara. Nós estamos chegando em alguma pista aqui. E a coisa tá feia, não dá pra ver nada. Agora dá pra ver. Olha, eu não sei como o caminhão não parou de funcionar ainda, cara. Porque tem água. Se eu abrir a janela aqui, entra água, cara. Se eu abrir a janela aqui, vai entrar água. Ó, estamos chegando, hein? Estamos chegando em alguma pista pra cá. Eita, nós. Cuidado. Cuidado. Ui, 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 ui. Cuidado. Cuidado, cara. Ih, caramba. Pera aí. Dá pra usar o bloqueio diferencial? É isso aí que ele tá pedindo? Oxe, bloqueio diferencial parece que travou o caminhão. Ih, caramba. Nossa, ficamos travados aqui, hein? Eita, nós. Ah, deve ser algum buraco que tem aqui, hein, cara. É, eu acho que é esse mesmo. Tem algum buraco aqui, hein? Tem algum buraco ali, hein? Eu acho que ficou travado, cara. Que é isso? Eita, nós. Vocês viram? Eita, nosso caminhão voou agora, cara. Eu tô percebendo que a gente já tá saindo mais da água, né, ó. Nós já estamos saindo mais da água, mais pra cima. Aqui não é tão fundo, né? Mas o tanto de dano que a gente tá pegando aqui, meu amigo. Nossa, quando eu encontrar alguma pista que não seja assim, cara, eu vou dar um acelero tão grande, meu amigo. E que isso, cara? A gente tá sofrendo aqui, ó. Deixa eu tirar. Ih, que caramba, que é isso? Nossa! Olha onde a gente caiu, cara. Pera aí, vamos dar um jeito aqui, hein? Vamos ter que dar um jeito aqui, hein? É, pessoal, vocês viram ali que nem todo lugar a gente pode passar, né? Você tá doido, cara? Que mapa tenebroso é esse? E esse trecho aqui, meu amigo. É, e vocês viram, como eu tava falando, nem todo lugar a gente pode passar ali, né? Porque senão a gente cai no meio do nada ali, né? Mas vamos lá, vamos continuar aqui, cara. Eita, nós. Eu creio que a gente esteja saindo aqui, né, ó. Mas nosso caminhão tá sofrendo, cara. Não tem como. Nosso caminhão está sofrendo e muito, cara. Essa viagem a gente tem que terminar. Vamos ver se a gente pelo menos chega ali no trechozinho de algum trecho aqui diferente desse. Ó, tô vendo ali na frente. Deve ter algum outro trecho ali já na frente. Deixa eu ver se a gente já tá chegando no mapa. Ó, estamos chegando, hein? A entrada já é aqui, cara. A entrada já é aqui, hein? Deixa eu só ver. Tá indicando pra gente ir pra direita, então vamos pra direita, né? Olha lá. Nosso destino é ir ali pela direita, cara. Ufa! Chegamos aqui nessa parte. Estamos de volta na pista. Vocês podem ver que a gente. Ih, rapaz, aí sim, hein? Agora, cara, aqui a gente não pode ir, é proibido ir pra lá, ó. Podem ver, dá até pra gente passar, mas quem sabe a gente encara esses locais mais proibidos. Nossa, cara, vamos lá, né? Será que dá pra subir aqui? Subimos, subiu, subiu. E, cara, é o seguinte, mano. Esse vídeo aqui, pessoal, ele já tá ficando bastante longo, né? Já tá ficando longo aí pra os que a gente faz aqui no mapa. Então, o que que acontece, cara? O que que acontece? A gente vai estar continuando essa viagem em um próximo episódio, cara. Então não perca, vocês viram ali que tá a coisa mais tenebrosa andar por esses locais de água, andar por essas florestas aqui. E vamos ver o que aguarda pra gente aqui na frente. Vocês podem ver que a gente já conseguiu encontrar o caminho. Esse daqui provavelmente já é o caminho, ó. Vocês podem ver aí no mapa que esse daqui já é o caminho que a gente vai estar continuando a nossa viagem, porém só numa próxima parte aqui, beleza? Esse vídeo já tá ficando um pouco longo, então vamos embora aguardar o que tem na próxima viagem. Caso você tenha perdido a primeira parte, eu estou deixando na descrição. E aí você está assistindo essa daqui, corre lá para assistir a primeira parte. E em breve a gente vai estar saindo a terceira parte dessa viagem, cara. Porque vocês viram que a gente sofreu nessa água, sofreu ali nessa água cheia de pedra, cheia de coisa. A gente caiu ali, a gente voltou, a gente meio que se perdeu ali. E vocês viram que deu errado, beleza? Mas conseguimos, na verdade deu errado só na parte dos trechos, mas conseguimos achar aqui, ó, conseguimos voltar para a pista.
Então, aguardem aí os próximos episódios. E caso vocês queiram fazer o download dessa Scania que tá fazendo parte dessa minissériezinha aqui, ó, que provavelmente a gente vai terminar essa viagem no próximo episódio, eu estou deixando o link na descrição desse vídeo e também do mapa. Acesse o link na descrição, estou deixando a playlist do mapa extremo e esse vídeo muito top. Então é isso. Inscreva-se no canal para estar recebendo os próximos vídeos. Ative o sininho, curte, compartilhe e comente. E claro, não se esqueça de estar me seguindo nas redes sociais que estão aparecendo. Eu vou ficando por aqui. Um abraço, fiquem com Deus. E Levismovic saindo. O que nos aguarda, hein?